TV Lapa Digital, estamos aqui em Salvador, na Assembleia Legislativa da Bahia. Vamos entrevistar o presidente de infraestrutura, o deputado Edécio. Deputado Edécio, o secretário de turismo esteve aqui na comissão, falou muito essa questão do turismo. Mas a cidade de Bons da Lapa, que é a terceira maior romaria do país, não se falou nada. Ou seja, a cidade não tem um aeroporto, não tem um centro de convenções. Gostaria de ver o que o senhor, como presidente, pode fazer para que o secretário possa direcionar recursos para o turismo de Bons da Lapa. Olha, veja, aqui a nossa Comissão de Infraestrutura, Desenvolvimento Econômico e Turismo da Assembleia, ela abrange todo o Estado. E realmente precisamos voltar os nossos olhares para aquela região lá de Bom Jesus da Lapa. Nós conhecemos a história de Bom Jesus da Lapa, embora não conhecemos ainda o município, nós vamos programar essa viagem. Então, gostaria de ser provocado pelos organismos de Bom Jesus da Lapa, para que a gente possa inserir nos nossos debates o mais rápido possível as demandas daquela região, sobretudo da cidade de Bom Jesus, no que diz respeito à infraestrutura e à atividade turística. Nós sabemos que o turismo religioso em Bom Jesus é muito forte, acho que está entre os três maiores da Bahia, certamente está entre os três maiores da Bahia, e isso precisa ser olhado de forma forte pelo governo do Estado, precisa ser olhado com boa vontade, precisa ser olhado como um setor, uma área, uma região que precisa ter incentivos do governo do Estado, sobretudo no que diz respeito a investimento, para que aquele turismo possa continuar e aumentar a geração de empregos, de renda, da própria receita pública. Portanto, é uma região que nós imaginamos que está ainda de uma forma primária, desenvolvendo aquela atividade, como tantas outras, né? E nós estamos aqui à disposição, queremos ser provocados pela sociedade de Bom Jesus da Lapa, seja por políticos ou por instituições governamentais, ou até pelo trade empresarial da região, de forma que a gente possa dar encaminhamento aqui na nossa comissão das demandas daquela região e daquele município. Inclusive, Bom Jesus da Lapa está previsto, já foi contemplado com o complexo logístico da Ferrovia Oeste-Leste e da Hidrovia do Rio São Francisco. E até o momento a cidade não tem um aeroporto e também um centro de convenções, que deixa muito a desejar. Pois é, evidentemente que a nossa comissão, nem o deputado, nem a Assembleia Legislativa tem o poder de decidir, de mandar fazer, né? As pessoas até às vezes confundem isso, mas nós temos o dever, temos a oportunidade, né, de fazer os devidos encaminhamentos. Por isso que existem as comissões. E a nossa Comissão de Infraestrutura, Desenvolvimento Econômico e Turismo é exatamente para atender essas demandas, como você falou aqui, das questões da Ferrovia Oeste-Leste, da questão da hidroviária lá do Bom Jesus da Lapa e da região toda, né, através do Rio São Francisco, como do próprio aeroporto. Portanto, nós esperamos logo, logo ter essa oportunidade de trazer essa discussão para a nossa comissão, exatamente das demandas de uma das regiões mais importantes da Bahia. Ok, muito obrigado pela entrevista. Obrigado a vocês, um grande abraço.